Hélio Dourado, ao querido da música originais Silvio Rajal, quem não conhece, um homem de Aveiro, sempre ligado à música, Fernando Gaio, Tiago Oliveira. As coreografias são Fernando Gomes, Helena Ferreira. Um aplauso grande para Santa Clara. São as despedidas da Marcha de Santa Clara. Obrigado por terem estado connosco. Um bom regresso a vossas casas. Foi um prazer recebê-los neste majestoso largo de Santo António dos Olivais. Representantes de todas as marchas, por favor, ao palco, para que serem entregues as lembranças. Um pequeno intervalo.